Muito bom dia para você que sintoniza os canais digitais do Grupo Estado. Seja bem-vindo a mais uma edição do Mentalistas. Eu sou a Camila Tulinski, jornalista e também psicóloga, e toda semana trago um tema envolvendo comportamento e saúde mental. No programa de hoje vamos falar sobre adoção tardia. Você, internauta, já teve vontade de adotar uma criança, mas por algum motivo ou outro viu alguma restrição? Alguém já deu uma opinião? Ah, não faz isso não, porque vai te dar muito trabalho, né? Ou até mesmo a criança pode ter algum resquício, algum trauma do passado que pode atrapalhar a sua vida? No programa de hoje a gente vai desmistificar estes e outros assuntos aqui no Mentalistas. As principais questões da atualidade, analisados por especialistas renomados. Começa agora Mentalistas com Camila Tulinski. E para falar sobre esse assunto, nós convidamos o Dr. Iberê Dias, ele que é juiz da infância do Tribunal de Justiça de São Paulo. Tudo bem, Dr. Iberê? Olá, bom dia a todas e a todos, tudo bem? Obrigada pela presença, viu? Eu que agradeço, é um prazer estar aqui. Vamos falar sobre um trabalho muito importante que está sendo realizado pelo Tribunal de Justiça Paulista em relação à adoção tardia. E para compartilhar um pouco mais da história, né, de adoção, quando a criança já é mais velha, nós convidamos a Larissa Bastos. Ela adotou 3 irmãos aqui em São Paulo e vai contar um pouquinho mais da história dela pra gente. Tudo bem, Larissa? Tudo bem, muito obrigada. Obrigada, viu? Obrigada. Por aceitar compartilhar um pouquinho mais da sua história. Vou começar com a Larissa, doutor, se o senhor me permite, né? Claro. Porque ela adotou 3 irmãos. As idades são 11, 7 e 5 anos, é isso mesmo? 11, 7. Uhum. 11, 9 e 7 agora. Quando eu adotei tinha 5. E por que você decidiu adotar uma criança? Conta pra gente. Eu comecei a minha maternidade, eu comecei querendo ter filhos biológicos, né? Achava que essa era a via, que eu ia ser mãe. Fiz vários tratamentos de fertilização in vitro, 8. Para ser mais precisa. 8 para ser mais precisa. Até que eu entendi que meus filhos não viriam pela via biológica, né? Uhum. E então eu entrei no, juntei os documentos, né, dei entrada no fórum. No mês de agosto de 2015 e no mês de março de 2016, para quem fala que é burocrático, né, eu já estava habilitada pelo fórum, já tinha passado pelas entrevistas com as psicólogas, assistentes sociais e já estávamos habilitados para 2 crianças. Quero falar, perder um pouquinho mais de tempo, que na verdade é ganhar tempo falando da habilitação, aproveitar o doutor Iberê também para esclarecer algumas coisas, né? Sim. Quando você passou por esse processo de habilitação, como é que foi? Que tipo de perguntas fizeram para você, que você teve que responder? Como foi esse processo, Larissa? Sim, a criança, eu ligo da criança ser diferente de mim. Eu falei que não, né? Quando você... Eu não parti já para a adoção, eu comecei com a tentativa da maternidade biológica. E eu falei, inclusive foi uma das coisas que chamou a atenção da psicóloga, que eu falei, no meu último tratamento, eu peguei um óvulo doado de uma mulher. Eu falei assim, então você não liga que o filho não pareça com você? Eu falei assim, não, isso parece que foi um ponto positivo. E eles foram visitar nossa casa, ver tudo, né? A assistente amou, a gente mora no condomínio de casas, amou o condomínio e... A nossa casa já estava preparada para eles mesmo. Doutor Iberê, esse processo é natural mesmo para quem quer se habilitar e entrar para a fila de adoção como a Larissa? Qual que é o caminho que essa pessoa deve percorrer? O senhor pode explicar para a gente? Claro. O primeiro passo é a pessoa procurar a vara da infância do local em que ela resida, da cidade em que ela resida. Isso é sempre a primeira conduta. Na vara da infância ele vai ser orientado com relação a documentos que precisa levar, com relação a o que vai acontecer dali para frente, o momento em que as entrevistas vão ser marcadas. Como disse a Larissa, vai uma equipe psicossocial, né, um assistente social e um psicólogo, uma psicóloga, na casa da pessoa para conhecer a condição em que ela vive, qual é o ambiente em que essa criança vai ser inserida. E isso levou, no caso da Larissa, levou mais ou menos 9 meses. 9 meses. É curiosamente o tempo de uma gestação. O tempo de uma gestação, isso não é à toa. Porque é mais ou menos o tempo que se considera necessário para que a pessoa esteja preparada com relação às expectativas todas para a adoção, com relação à ideia de o que é criar um ser humano. Porque você disse no começo, né? As pessoas falam, mas poxa, tem muitas dificuldades. Criar um ser humano tem dificuldades. Puxa, né? Com certeza. Isso independe de a via ser natural, de a via ser pela adoção. Criar filhos, formar um cidadão, dá trabalho, né? Especialmente nos tempos de hoje.
Então, essa demora, esse tempo de 9 meses, não é à toa, tem uma razão de ser e é essencial para que no futuro o processo todo de adoção transcorra de uma forma mais tranquila. Né? Isso é o tempo da habilitação. A partir do momento em que a habilitação está concluída, aí a pessoa entra na fila para adoção, na fila nacional. E aí o tempo de demora na fila vai depender essencialmente das escolhas que a pessoa fizer com relação à criança que ela quer receber. Especialmente a questão etária. O grande problema hoje da fila é justamente a questão etária. Para pessoas que pretendam adotar crianças com menos de 8 anos, depende um pouco, varia um pouco conforme o local, conforme o município. Aqui em São Paulo depende um pouco do fórum regional também. Mas para pessoas que queiram, por exemplo, adotar crianças de até 3 anos, a espera pode chegar a 6, 7 anos. Só na fila. Ao contrário, para pessoas que concordem com a adoção de crianças com mais de 8 anos, especialmente com mais de 10 anos, a fila é zero, praticamente. Né? Então, quando as pessoas tratam dessa questão da burocracia, né, da demora, é bem importante ter isso em mente. A demora, quando tratam da demora da adoção, essa demora está relacionada ao tempo de espera na fila. E o tempo de espera na fila tem relação com a escolha que a própria pessoa que está adotando faz com relação ao perfil que ela quer adotar. A gente ainda vai falar um pouquinho mais sobre esse assunto, mas voltando um pouquinho a essa questão da escolha pela adoção, né, Larissa? Eu queria que você compartilhasse com a gente, porque eu acho que no momento que você pensou, eu fiz todas as 8 tentativas, né, de engravidar ali biologicamente, percebi que não ia acontecer. E aí vou partir para adoção. Acho que você passou por um período de maturação, né, dessa ideia e tudo mais, conversando com a Um família, pouquinho demais até, com mas os sim. amigos, né? Então, o que que você ouviu naquela época? O que que você ouviu de pessoas palpitando sobre isso? Olha, Pode meus compartilhar comigo. amigos, os familiares acolheram 100%, os amigos, não teve nenhum que nos desafiou ou quis dizer algo que nos que deixasse a gente sem, como é que eu posso dizer, sem coragem, desestimulasse isso, que nos desestimulasse. Meus filhos foram muito bem aceitos por todos, né? Todos estavam, sabiam da nossa luta, da nossa vontade, do grande amor que nós tínhamos, e foi perfeito. Eu não ouvi, mas o pós-adoção, a gente ouve, agora você vai engravidar, você vai ver, como se a adoção fosse um tratamento de fertilidade, né? A Mas gente ouve muito. por que isso aí, Larissa? Não sei, as pessoas acham que você acaba desencanando de engravidar e quando chega seu filho adotivo e depois você vai engravidar. Como se houvesse uma trava psicológica, né? Sim. E existem alguns casos, sim, eu tenho um casal de amigos muito próximos, né? E eles adotaram duas crianças e recentemente a mulher engravidou, não é? E eles não esperavam mais. Aliás, acho que eles nem queriam mais, né? O Arthur, um abraço para você, se você estiver assistindo Mentalistas agora. Mas e aconteceu de fato com eles, mas não é uma regra, Claro. obviamente. Tem várias questões psíquicas envolvidas nesse Sim. processo. Mas levantando essa questão até mesmo, doutor Iberê, porque tem muita gente ainda socialmente com preconceito em relação à adoção, principalmente a adoção tardia, né? Ah, mas você vai adotar um menino, uma menina de mais de 8 anos, né? Que tem esse critério, mas ele teve umas experiências antes com a família, né? O que que o senhor pode dizer com essa experiência que o senhor tem nessa área em relação à adoção tardia e esses mitos todos que vão, infelizmente, se perpetuando na Sim. sociedade, hein? Bom, primeiro de tudo, que é verdade que a criança efetivamente tem uma história pretérita. E essa história precisa ser deixada às claras, né? É importante que aquele que vai adotar tenha conhecimento da história da criança e que a própria criança tenha consciência do seu passado e do que aconteceu com ela até ali, né? Isso nunca deve ser colocado debaixo do tapete, né? Isso deve ser trabalhado e bem trabalhado. E aí eu vejo, de novo, muitas pessoas falando: ah, mas eu conheço fulano tem um filho adotivo, mas ele dá muito trabalho. Isso. Como se ele desse trabalho porque ele fosse filho adotivo, né? Eu vejo adolescentes em lugares públicos fazendo coisas absolutamente inacreditáveis. Você fala: meu Deus, como é que uma criança, como é que um adolescente é capaz de agir dessa forma, de responder dessa forma, de se comportar dessa forma, tendo tido tudo o que tem, né? Dinheiro, educação e filho biológico, e se comporta dessa maneira. Se fosse assim, os psicólogos infantis seriam só psicólogos de crianças adotivas, que não é o caso. Exatamente, Não, né? como se a dificuldade tivesse atrelada ao fato, à origem da filiação, né? Ser biológico, adotivo. De novo,
criar filho dá trabalho em si, pelo só fato de você formar um cidadão. Se você quiser fazer um trabalho bem feito, você vai ter trabalho. Se você não for terceirizar a educação do seu filho para babá, para escola, se você quiser levar a sério o que você está fazendo, vai dar trabalho. Isso independe de o filho ser biológico ou adotivo, as pessoas atrelarem isso ao critério da adoção, como você disse, realmente revela um preconceito ainda arraigado, né? Com o tempo a gente espera que isso vá melhorando, mas ainda existe realmente esse preconceito. Larissa, quando você levou as crianças, né? São três irmãos? São três irmãos do mesmo pai e mãe biológico. Conta um pouquinho a história deles e você se lembra do dia que você levou os três para casa? Nossa. Assim, eu imagino que tenha sido inesquecível, não é? Assim, eu queria começar contando como foi conhecê-los. Tá. Né? Eu e meu marido, nós somos advogados, daí eu chego, vocês vão entender melhor o que aconteceu. Nós somos advogados e nós havíamos nos habilitado, né, em março de 2016. Em agosto, meu marido falou, hoje é o último dia dos pais que eu passo sem meus filhos. E por termos a facilidade de ter acesso ao site do Tribunal de Justiça, nós havíamos mostrado interesse para o Brasil inteiro e não só para o estado onde nós moramos, né? Nós pegamos os e-mails da Vara da Infância e da Juventude, o doutor Iberê depois vai me dar um puxãozinho de orelha de ter feito isso, mas e mandamos 1.300 e-mails. Desses 1.300, só uma vara respondeu, que é de uma cidade pequena de Santa Catarina, de 30 mil habitantes, falando que ele não tinha dois, mas tinham três irmãos, e o nosso perfil já era de crianças até 8, 9 anos. A gente queria até aumentar o perfil, colocar crianças 10 anos, mas a psicóloga naquele momento não achou ideal, mas foi, acabou vindo uma de 10 anos, né? E então, depois de mandar, ela falou, quer conhecer? Quero. Ela mandou a foto, a gente olhou e se apaixonou, né? Porque era o rostinho que, quando nós tínhamos sonhos, de verdade, nós sonhávamos com aqueles... as bochechinhas gordinhas, igual os meus têm, assim, o cabelo mais escuro tal. E então, nós fomos lá conhecer. Passamos 2 meses e meio indo e voltando, todo final de semana. Trabalhávamos, pegávamos uma noite na sexta-feira, ficávamos com a criança sábado e domingo e voltávamos. E trabalhávamos, daí passou. Foram 2 meses e meio muito cansativos, mas que valeu muito a pena, né? E daí eu não esqueço da primeira vez que, quando nós entramos no abrigo, eles falaram que vinha um casal de São Paulo conhecê-los. E a hora que eles falaram, eles chegaram, eles estavam no fundo do abrigo, assim, eles deram um gritinho lindo, falando "Ai!" E é o gritinho que eles dão até hoje quando eles estão muito felizes. Uhum. E daí nós passamos o dia junto com a psicóloga e assistente do abrigo, acompanhando. Coisas lindas aconteceram neste dia. Uhum. A minha mais velha, ela estava se sentindo um pouco culpada, que duas semanas antes deles nos conhecerem, foi um casal de São Paulo também lá. E daí esse casal de São Paulo foi de carro, tinha um pacotinho de bolacha, a minha mais velha, a Gabi, pegou a bolacha sem pedir. E a pessoa ficou muito brava e devolveu eles no mesmo momento para o abrigo. Então ela estava se sentindo culpada de não poder fazer com que os irmãos tivessem, ela e os irmãos fossem adotados, né? Mas como tudo é, tem um porquê. Depois de 2 semanas nós estávamos lá para desconstituir esse pequeno trauma que foi causado. Então são duas meninas e um menino? Duas meninas e um menino. Quando eles vieram, ela tinha 9, 7 e 5 aninhos. Uhum. Isso foi em 2015, né? 2016 eles 2016. Chegaram. Nós conhecemos em setembro de 2016, uhum. Dia 25 de novembro nós trouxemos eles para São Paulo. Quero falar depois, é que a gente vai acompanhando conforme vai batendo papo aqui, né, doutor Iberê? Mas quero saber depois a adaptação em casa e tirar essas dúvidas. Sim. Todas. Doutor Iberê, a Larissa falou essa questão da devolução das crianças, né, de um casal de, né, de pais e mães ali que queriam adotar, mas acabaram devolvendo as crianças. Isso é comum? Isso é possível? O que, que a gente pode falar, em definitivo, para as pessoas que estão assistindo aqui o programa, né? Porque claro, tem muita gente que não sabe disso, né? Claro. Que é uma realidade também. Muitas crianças acabam sendo devolvidas. É uma realidade. Né? Eu não diria que é comum. Tá. Né? Não é propriamente comum, mas acontece. Infelizmente, acontece. E isso, retomando um pouco a história do começo do programa, acontece normalmente porque as coisas acabam andando mais depressa do que deveriam. Então,
Para adoção, especialmente uma adoção nessas condições, uma adoção de crianças já com um pouco mais de idade, três irmãos, para que isso dê certo, as coisas precisam ser feitas com muita calma, com muito vagar. Não adianta querer colocar o carro na frente dos bois, acelerar a coisa, porque vai dar errado. Muito provavelmente, uma pessoa que chegue para adotar três crianças em outro estado e recuse a adoção pelo fato de uma delas ter pego um pacote de bolacha, não tem nenhum preparo para educar um filho, que se dirá três, né? É evidente que aquela pessoa não tinha a menor condição de exercer a paternagem ou a maternagem. Isso também decorre dessa pressa de fazer as coisas darem certo. Né? De, não, pô, a gente tem que resolver tudo a qualquer custo, as crianças estão aqui, estão crescendo na casa de acolhimento, a gente precisa de qualquer jeito arrumar uma família já para elas, quanto antes melhor, nem sempre é assim. No seu caso, por exemplo, e aí só para reforçar, não tem puxão de orelha nenhum. Vocês se habilitaram regularmente em São Paulo, certo? Em que vara foi? Pinheiros. Na vara de Pinheiros. Em 9 meses, a habilitação estava resolvida. O tempo de uma gestação, o tempo que é necessário para você se preparar psicologicamente para isso. Sim. Isso é um procedimento totalmente regular, não tem nada de errado nisso. Você chega lá já habilitada, já muito mais preparada, psicologicamente mais estável para começar isso. A tendência de fazer com que, a chance de fazer essa adoção dar certo é muito maior. Com relação às devoluções, elas efetivamente existem e normalmente elas decorrem de uma falha nesse preparo para adoção. Né? Grosso modo, eu acho que dá para dizer que as devoluções ocorrem quando a expectativa do adotante não foi adequada à realidade por nós. Tá. Isso, o trabalho da preparação para adoção tem muito disso, de você dar a real, você mostrar como é que vai ser. Não adianta pintar tudo de azul e rosa, porque educar filho não é isso. Né? Não vai ser mil maravilhas. Vai ter um monte de dificuldade, vai ter um monte de problema. E a adoção dar certo tem a ver com a gente preparar adequadamente quem quer adotar para esses momentos de dificuldade. É interessante. Isso, aliás, vale para qualquer relacionamento interpessoal. Né? Exatamente. Interessante porque na psicologia a gente fala do bebê fantasia, né? Então, os pais, quando decidem ter um filho, até antes mesmo da gravidez, já ficam pensando: ai, tomara que seja um menino, tomara que seja uma menina. Menina vai ser bailarina, menino vai jogar futebol. E aí vai fantasiando tudo aquilo. Uma vez a gente fez um mentalista para falar sobre essa questão do bebê ideal, o bebê real e o bebê ideal, fantasia. Fantasiado pelos pais. E quando nasce uma criança com alguma coisa, por exemplo, né, algum defeito físico que seja, aí é um luto que a família tem por aquela claro. Expectativa que não é atendida. Então, dá até pra gente fazer um paralelo com os filhos biológicos em relação a essas crianças que estão à espera de uma adoção e que são adotadas, mas que por vezes acabam sendo rejeitadas por a família que não está preparada para claro. Isso, né? E a gente vê isso nas relações biológicas mesmo, como Exato. Você disse, né? Quantos pais e quantas mães não se frustraram no exercício da paternagem e da maternagem com filhos biológicos, por acharem que, não, vai ser sempre mil maravilhas. Aí ele começa a crescer, ele vai ter a fase da rebeldia, ele vai ser adolescente, ele começa a dar respostas tortas. Isso é natural, isso acontece porque é da vida. A gente não fez é porque isso. É adotivo. É isso, a gente faz isso para estourar Sim. a casca, para crescer, para amadurecer. E aí as pessoas que não estão preparadas se frustram com isso, né? E se decepcionam nos seus papéis de pais e mães, né? Acho que a psicóloga pode dizer melhor, os consultórios estão lotados de pessoas nessas condições. Cada né? vez mais, e não é só crianças adotivas, não é? Claro. Como a Larissa diz. E tem uma outra questão que acho que é interessante falar também, a expectativa do adulto em ser pai e mãe e não mirar em um outro foco, que é o desenvolvimento daquele ser humano, né? Então assim, tudo bem, eu sou mulher, eu sou homem, eu tenho uma expectativa em ser pai e mãe, eu quero ser mãe, eu quero ser pai, mas e aquele indivíduo, do que ele precisa, né, efetivamente? É desse carinho ou é de um outro tipo de afeto e tudo mais? Nossa, dá pra gente discutir muito tempo. Eu ainda fiquei na dúvida, doutor, o que acontece com as crianças que voltam para o abrigo, para essas casas, claro, enfim, aguardando a espera de um outro claro. Casal. Né? Primeiro que isso é uma consequência psicológica muito severa para a criança, né? Ela tem que elaborar o luto dessa separação da primeira família, a frustração que isso gera, porque no fundo é uma nova rejeição. As crianças que estão nas casas de acolhimento já foram rejeitadas pela família de origem, ou porque os pais realmente os rejeitaram deliberadamente, ou porque os pais não tinham a menor condição de criar alguém, porque viviam, eram drogaditos, enfim, uma série de características que podem levar a isso. Então, as crianças já eram rejeitadas num primeiro plano. Elas, numa segunda tentativa, sofrem uma nova rejeição. Essa segunda rejeição acaba sendo muito mais profunda e dolorosa do que a primeira.
E aí demanda naturalmente um tempo de elaboração do luto, de preparo novamente dessa criança, desse adolescente para, de novo, sempre devagar, com calma, não adianta apressar as coisas, para que no futuro, quando a criança estiver um pouco mais bem preparada, a gente tenha como tentar uma nova inserção numa família. E aí fica cada vez mais difícil, é cada vez mais importante ter calma e escolher bem a pessoa que vai adotar essa criança ou esse adolescente. Né? Larissa, como é que foi essa recepção das crianças em casa? E o que, que você foi percebendo que estava ali de acordo com a expectativa de idade das crianças? Uhum. E como foi esse manejo dentro da casa de vocês? Pode contar para mim. A chegada deles em si, o dia da chegada foi muito bonito, porque já era perto do Natal. Ah. E eu pedi para um amigo meu ir antes lá e acender todas as luzinhas. Então, a hora que eles chegaram em casa, tava aquela coisa de Natal que eu e meu marido, a gente gosta muito, né, de enfeitar. E foi lindo, assim. Eles foram entrando pela casa, olhando, falando, nossa, nossa, no quarto deles, abrindo as gavetas. Nós recebemos muita doação de primos também, né? Porque três, para fazer enxoval de três não foi, foi fácil. Mas, assim, a adaptação... Eu não tive grandes problemas, tá? A adaptação com as crianças no começo foi de ensinar como viver em família, os horários, eles não como usar o banheiro, eles não como escovar o dente. De conviver em família, assim? Então, a mais velha tem alguma lembrança, tá, né? A mãe biológica teve ela aos 13 anos, o pai biológico tinha 16 anos. Então, essa mãe biológica, com 16, 17 anos, já tinha tido os três, né? E a Gabi, que é a minha mais velha, é a que mais lembra do que eles passaram, né? Então ela tem. Para desconstruir aquilo que era antes, né? Sim. Porque eram filhos de adolescentes, não é? Sim, então, de imagino crianças, que deve ter praticamente 13 muito, anos. Muito, né? muito. E assim, foi indo aos pouquinhos, as pessoas falam, quando você acha que eles adotaram você de verdade? Eu falo assim, quando depois de 5 meses, eles não me chamaram mais de mãe, eles me chamaram de mamãe. Mamãe e papai, eles não falam, eles se referem aos pais biológicos como pais de pai e mãe de antes, mas eles, às vezes ela me chama de mãe, ela fala, mãe não, mamãe. Então você vê que já formou o vínculo, foi quando formou o vínculo com a gente. Eles já sabem da história deles também? O mais novinho, não. Uhum. O mais novinho, ele pergunta se ele nasceu da minha barriga, ele pergunta se ele nasceu no abrigo, da barriga de uma tia que cuidava dele do abrigo. E aos poucos eu vou falando pra ele que ele não nasceu da minha barriga. Uhum. Ele perguntou, eu tenho outra mamãe? Eu falei assim, não, sua mamãe sou eu, tá? Você só nasceu da barriga de outra mulher. Uhum. E ele, com 6 aninhos, dentro do que ele consegue entender, eu vou falando assim pra ele. Mas assim, a adaptação no começo foi difícil, né? Eu sou advogada, trabalho o dia inteiro sentada. Eu lembro que falou assim, o que você tá sentindo? Eu falei assim, muita dor no pé, de ficar o dia inteiro de ficar o dia inteiro de pé. Mas assim, as crianças queriam ter pais também. Acho que isso ajudou. Elas queriam ser adotadas, elas queriam ter uma família. E o começo foi só realmente a informar para eles e dando como cada um reage, como eles poderiam, o que eles poderiam fazer melhor para a gente viver melhor dentro da nossa família. E foi assim. Então eu fui aos poucos eu também aprendendo, né, Camila? Como educar cada um, como lidar com quando. Porque primeiro, a primeira coisa que você faz é imitar seus pais, quando então chegam 3 filhos de uma vez, né? Então. E depois eu fui aprendendo como lidar com cada um, o que fazer com cada um para eles responderem melhor o que a gente espera. Você disse aprender com os pais, né? Você usou muitas vezes desses recursos de quando você era pequena? Você era filha única ou não? Você tinha mais irmãos? Não, eu tenho um irmão. Ah, então. Mas sim, a gente tenta fazer igualzinho, achando que a gente está fazendo certo. Porque eu falo assim, nossa, se eu sou assim é porque eu fui bem educada. Então vou educar. Depois aos poucos você vai se adaptando, conhecendo melhor as crianças. E principalmente o jeitinho de ser de cada um. Né? Nossa, e não, eu falo, criar filhos não tem manual, né? Não importa a idade, não importa se é adotado ou não. É desafiador para todo mundo e a gente aprende com os filhos, isso é muito interessante, né? Doutora Iberê, em relação às crianças que estão no abrigo e essa comunicação, né, que a justiça tem com as crianças e tudo mais, elas, muitas vezes, no caso da adoção tardia, elas sabem do histórico de vida delas e como que é esse manejo com as crianças também?
quanto elas aguardam, né, para serem adotadas. Claro, as crianças normalmente têm consciência do histórico de vida delas, né? Especialmente aqueles que chegaram à casa de acolhimento já um pouco mais de idade, né, com 8, 9 anos, porque o grande problema, as pessoas às vezes falam, pô, mas tem um adolescente na casa de acolhimento, como é que alguém pode ficar 13, 14 anos na casa de acolhimento? Ele não ficou 13, 14 anos na casa de acolhimento. Se ele é adolescente na casa de acolhimento, é muito provável que ele tenha sido acolhido com mais de 7, 8 anos. Porque é o tempo, essa é a idade em que as coisas se complicam, porque fica difícil de inseri-lo de novo na família de origem e fica difícil de conseguir interessados na adoção. Então, o tempo que a gente leva para conseguir trabalhar a família de origem, né, pai e mãe biológicos, para fazer com que ele volte para a família de origem, se levar um ano e meio fazendo essa tentativa, e você tem que fazer, na vasta maioria das vezes dá certo, isso é bem importante que fique claro, na vasta maioria das vezes os acolhidos voltam para suas famílias, que é o ideal, a exceção daqueles casos em que o adolescente continua na casa de acolhimento, acontece muito nesses casos, nessas hipóteses. Então ele tem 8 anos, a gente ficou um ano tentando trabalhar a família para ele voltar, não deu certo, ele já tem 9, com 9 fica cada vez mais difícil de conseguir interessados, a tendência é que ele fique na casa de acolhimento até completar 18 anos efetivamente. Quando a criança é acolhida com 2, 3 anos, a situação é muito mais simples. Porque ainda que a gente tenha algum tempo para trabalhar essa família de origem, 1, 2, 3 anos, tá? Na pior das hipóteses, a criança acolhida com 2 vai ter 5. Com 5, há inúmeros adotantes pelo Brasil interessados na adoção dessa criança. Então, a criança acolhida com 2, 3 anos não vai ficar na casa de acolhimento. Uhum. O problema é quando ela é acolhida com 7, 8, que é justamente aquela faixa um pouco mais complexa. Nesse caso, eles têm consciência da história deles. Eles lembram do que eles viveram. E é importante que seja assim, de novo, não dá para esconder isso, não é para colocar debaixo do tapete, é para trabalhar, para tratar de forma sincera, clara. E as pessoas que pretendem adotar essas crianças também saberão do histórico deles. Porque eles vão ter que trabalhar com isso também. Né? Nem sempre são coisas graves, mas pode acontecer de serem. Né? Então, é preciso que haja um tratamento adequado, às claras dessas questões todas, para que a criança cresça saudável psicologicamente, para que os pais que vão adotar também saibam fazer o trabalho adequado com aquela criança ou com aquele adolescente. Puxa vida, doutor, eu queria que o senhor contasse um pouco mais do projeto que o TJ de São Paulo tem, que é o Adote um Boa Noite, porque o grande desafio é estimular as pessoas a acolherem essas crianças, claro, né? E tentar diminuir um pouco mais essa fila, né, de crianças que esperam por um lar. Claro. Não é? Então, como que é essa campanha que vocês Quando a gente pegou esses dados, né, esse cruzamento de dados de pessoas interessadas em adoção de crianças com mais de 8 anos e da quantidade de crianças com mais de 8 anos aptas a serem adotadas, que a gente viu que tinha muito mais criança do que interessado, diferentemente do que acontece quando a criança é recém-nascida, a gente resolveu no Tribunal de Justiça de São Paulo ir atrás de alguma ideia que nos ajudasse a desenvolver isso, né? Aumentar esses números de adoção. Tem uma agência de publicidade, a FNASCA, que fez essa campanha. Então, a gente basicamente desenvolveu um site que é adoteumboanoite.com.br. Nesse site há fotos de crianças e adolescentes, sempre com mais de 8 anos, ou com alguma deficiência, independentemente da idade, que também é um perfil muito difícil de conseguir adoção. Fotos dessas crianças com mensagens dessas crianças. E aí tem uma outra questão também que é importante, que é o fato de dar visibilidade a essas crianças. Porque a sociedade não sabe quem são as crianças ou adolescentes que estão nas casas de acolhimento. Eles ficam ali escondidos, mal se sabe a diferença de uma casa de acolhimento para a Fundação Casa, por exemplo. As pessoas ainda falam em orfanato, como se as crianças que estivessem ali fossem todas órfãs, quando a ínfima minoria é órfã. Né? Então, a ideia também é mostrar para a sociedade quem são essas crianças e esses adolescentes. Mostrá-los como sujeitos de direitos, que eles têm direitos à educação, saúde, cultura, como qualquer pessoa. Que eles têm vontades ali também, em que condição eles estão e, claro, com isso também colocar para a sociedade o debate dessa possibilidade da adoção de crianças com mais de 8 anos. Sem forçação de barra, cada um sabe como quer exercer seu papel de ser pai ou mãe. E é absolutamente legítimo que as pessoas queiram adotar uma criancinha recém-nascida. Não tem nada de errado nisso, não tem nenhum problema. Apenas é interessante mostrar para a sociedade essa possibilidade, para que isso sirva de reflexão também, porque por incrível que pareça, e depois da campanha eu tive mais ainda a noção disso, inúmeras pessoas chegam para mim e falam, pô, nunca pensei que fosse possível adotar uma criança de 10 anos. Olha. Porque a adoção está sempre muito relacionada à criancinha, né? Uhum. E é perfeitamente possível, o trâmite é rigorosamente o mesmo da adoção de uma criança
pequena, com a vantagem, como eu disse, de não haver a fila de espera. Né? E também tem gente que pode pensar assim, eu não tenho paciência para lidar com um bebezinho. Sim, porque, claro. Né? Porque é humano isso. Exato, né? Claro. Eu vou querer lidar com um bebezinho ali que vai acordar a noite inteira e tal, claro. Né? Então, de repente, pode ser... Agora, eu fiquei muito curiosa. A pessoa que entrar no site, ela pode expressar a vontade de adotar aquela criança específica? Sim. Na verdade, as crianças que participam desse projeto, que estão no site, passaram primeiro por um acompanhamento psicossocial. Tá. O pessoal do fórum viu que a participação da criança naquele projeto seria positiva para a criança, independentemente da adoção. O só fato de ele estar no site, de ele se perceber como cidadão. Né? Além disso, a gente realiza diversas ações com as crianças. Eles já entraram em jogos de futebol com jogadores no campo, vão a eventos culturais, enfim, uma série de outras questões. Quem entra no site vai ver a foto da criança e vai ver o local em que aquela criança está acolhida. Né? O fórum a que aquela criança está atrelada. A gente só tem isso no estado de São Paulo, porque a campanha é estadual, mas pessoas do Brasil inteiro podem adotar essas crianças. Né? Ah. Então, a pessoa entra no site, vê a foto da criança, ela vai ter a indicação do fórum em que a criança está, basta entrar em contato com a vara com a vara indicada ali, com a vara da infância indicada ali, e manifestar esse desejo de adoção. Né? A pessoa vai ter que passar por esses estudos, uma análise psicossocial, e aí ela eventualmente pode adotar qualquer uma dessas crianças ou desses adolescentes. Porque tem uma questão de vínculo e uma empatia que é aquela questão do amor à primeira vista, né? Sim. É como vocês sentiram, né, Larissa, vendo as fotos das crianças. Sim. Acho que muita gente entrando no site pode ter essa conexão, que a gente não sabe muito bem explicar como que é, né, de vidas ali. Por isso que eu perguntei se quem entrar no site agora e sentir essa empatia, essa vontade de adotar aquela criança específica, teria essa possibilidade de não ficar num mar de um sorteio, claro, né, e tudo claro. Mais, porque, enfim, o objetivo é diminuir essa fila, né, de crianças e, enfim, mas infelizmente o nosso tempo está esgotado, eu queria só que você repetisse o endereço do site, pode ser, doutor? adoteumboanoite.com.br adoteumboanoite.com.br, então, o site para você que estiver interessado, para você que já pensou no assunto, né, uma Larissa, olha, pensei que poderia adotar, né, e tá sendo muito feliz com isso, então vale a pena entrar no site e dar uma conferida de perto nesse projeto tão interessante do Tribunal de Justiça de São Paulo, aproveitando já para agradecer a participação do doutor Iberê Dias, ele que é juiz da infância do TJSP, obrigada, viu, doutor Iberê, parabéns, viu, pelo trabalho de vocês. Eu que agradeço o convite, obrigado, é sempre um prazer. E também agradecendo a Larissa Bastos, que veio trazer a história dela, de adoção dos três filhos dela, agora tão amados, né? Muito. Obrigada, viu, Larissa? Muito amados. Obrigada a você, Camila, pela próxima oportunidade. E obrigada pela sua audiência. Toda segunda-feira te espero aqui no Mentalistas. Boa semana. Tchau. Você acompanhou Mentalistas com Camila Tulinski.